Nas. Vai a esa chingarra la puta verga. Nació en el norte de México, cerca de la frontera. Ahí trabajó en la obra, sacando dinero para su mamá. Pero la crisis llegó, no hubo más construcción. Se quedó sin trabajo, dejando a su suerte sin saber qué hacer. Ahí el cartel lo vio. Precisamos atacar a próxima antena na sequência. Rápido! Já posso ir. Prontos? Fogo, fogo, fogo! Hoje deixamos atacando os alvos. Não desista, já usamos metade do tempo que tínhamos para achar a antena. Não mames, clarito aí que foram um dos 15 disparos. Órale, todos, pega-se. Segura as pontas, eu tô indo para aí. Tanto. Chega, sem cerveja hoje. Estamos perdendo a nossa essência. É isso, tudo limpo. Prontos? Abrir fogo. Abrindo fogo. Cristo, 5 segundos. Puta,
madre. Métanle la verga a todos esos putos. ¡Mátenlo! Merda, eles nos viram. Isso vai significar a vida. É um sentido mais alto para a pessoa. Sabe pela terra como um vazio na alma. Sua vida tem uma definição. Um propósito. Sabe nunca está no disparar. Atacando. Entendi. Ele morreu. O tenente está tentando. Puta merda! Se abaixem! Pro chão, helicóptero! Essa é a última guarda. Pelo menos eles não vão mais receber reforço aéreo. Tá tudo limpo aqui. Vamos avisar para os rebeldes onde encontrar esses suprimentos. Eles podem nos retribuir depois. Vamos procurar por informações? Vamos lá. Atividade inimiga, atenção. Parece que deixamos eles agitados. Vou colocar a mina para os nossos amigos sicários.
Aguarde aí, já estou chegando. Helicóptero se aproximando. Aqueles sicários estão atirando. Helicóptero, abaixe-se. Aqueles sicários estão fodendo com o emissor de jeito. Próxima vez precisa durar o suficiente para transmitir toda a mensagem. Você se encrencou pro chão. Granada! Granada! Onde mierda, culero? Pegamos a droga da Icó. A barra tá limpa. Estão em alerta. Por pouco. O que vocês fez, mané? Abrir fogo. Entendido. Granada, se protejam!
Eu pedi um veículo pro Pak Katari. Buenas, amigo. Aqui está o helicóptero. Entendido. Eu piloto. Pedi para os rebeldes enviarem um veículo para nós. Ei, cara, tenta fazer umas manobras legais aí, beleza?
Eu tô vendo um estojo de armas. Vai combinar com as minhas botas. Ei, como anda? Alvo perto do acampamento. Granada! Granada, se protejam! Alvo perto do acampamento. Peguei ele. Vocês estão bem, gente? Cara, eu amo esse trabalho.